Let me tell you this, let me tell you right now. Your exquisite kiss, still burning. Didn't know I missed this passion in life. Now I'm addicted somehow. Let me tell you why, what is up with your smile? It's impossible, not melting, irresistible. When I look through your eyes, not even sky's the limit. I used to be satisfied, stayed over this surface. Se você chegou nesse vídeo curioso por causa do título, onde eu digo que o parque é bonito, mas eu não voltaria, eu quero deixar bem claro que eu não estou falando mal do lugar, nem desestimulando as pessoas de irem lá. É apenas uma questão de opinião. O lugar tem uma estrutura incrível, mas que não nos encantou por alguns motivos, entre eles os preços. Mas é claro que ninguém me obrigou a ir. Paguei e fui porque eu quis. Eu queria conhecer esse lugar que era novidade em Gramado e ter essa experiência para poder falar sobre ela com conhecimento aqui para vocês. Mas enfim, muitos passeios em Gramado e Canela, como o Snowland e o Skyglass, por exemplo, também são assim, causam uma certa polêmica. Tem pessoas que gostam e acham que vale o preço cobrado e outras que não se encantam e dizem que não voltariam assim como eu. Então fica aqui comigo, assista o vídeo e me dê a sua opinião, com educação por favor, sobre o que você achou do lugar e me conta como foi a sua experiência, se você já esteve por lá. Partindo do centro de Gramado, são cerca de 7,5 km até o Aquamotion, indo pela Avenida das Hortênsias e pegando a RS-235. São cerca de 10 a 15 minutos até lá. Logo após passar o Snowland, o famoso parque de neve artificial, você sairá da rodovia e pegará um acesso lateral para chegar ao Aquamotion. E fiquem tranquilos, porque a estrada, além de linda, é bem sinalizada. Se você não estiver de carro, pode ir de Uber ou de táxi partindo do centro de Gramado. Tem um custo em torno de R$ 20 a R$ 25. E o Aquamotion fica a apenas 800 metros do Snowland e você pode tirar um dia para fazer os dois parques, um pela manhã e o outro à tarde. O Bus Tour faz uma parada em frente ao Snowland. Se você optar em ir com o Bus Tour, terá que descer em frente ao Snowland e ir andando até o Aquamotion. E continuando os passeios, agora nós já estamos em Gramado, aqui no Aquamotion. E essa é outra opção de passeio imperdível para se fazer com crianças, porque aqui dentro é um complexo de piscinas que são temáticas de acordo com as quatro estações do ano. E o ambiente é todo coberto, as piscinas são de água termal, ou seja, de água quentinha. Então não importa se aqui fora tiver frio ou tiver chovendo, o passeio é garantido da mesma maneira. O Aquamotion é o único parque aquático coberto e temático do Brasil, inspirado nas quatro estações do ano, com águas termais em torno de 36 graus que mantém as piscinas quentinhas o ano todo. E esse é o grande charme do lugar. Logo aqui na entrada a gente faz um cadastro, ganha uma pulseirinha que vai ser nossa comanda aqui ao longo do passeio. E aí é ela que libera o nosso acesso aqui pro Aquamotion, para os vestiários, pro banheiro, guarda-volume, toda a estrutura lá dentro. Pode parecer meio óbvio dizer isso, mas não se esqueçam de levar toalhas de banho. O parque não disponibiliza toalhas para os usuários. Mas se você esquecer de alguma coisa, pode contar com a loja de souvenirs do Aquamotion, onde você encontra tudo personalizado, roupas de banho para adultos e crianças, chinelos, boias, óculos de natação e até capinha de celular à prova d'água. Já tô aqui de roupinha trocada. Aqui no Aquamotion, eles têm os vestiários que você pode alugar. É R$ 25,00 por dia, tá? E ele dá direito a dois vouchers de sorvete, o rapaz falou. E você também ganha uma sacolinha plástica, daquelas impermeáveis, para colocar as roupas molhadas. A gente preferiu não locar o guarda-volume. Nós vamos ficar com a nossa bolsa aqui. Vamos na área das piscinas. São 6 andares.
Vai dar um trabalhinho para cuidar, mas pelo menos a gente economiza esse dinheirinho. E aqui é legal que eles têm os vestiários família. Esse aqui que eu estou é um vestiário família. Tem chuveiro, tem o local aqui para você se trocar, pode entrar com teu filho junto, com teu marido para te ajudar. E tem os vestiários individuais também, né? Masculino e feminino. Bom, bora lá então, que tem muita coisa pra gente ver. E eu, sinceramente, acho que pelo valor cobrado no ingresso, pelo menos os armários poderiam ser gratuitos, pois antes mesmo de chegar nas piscinas, você já gasta em torno de R$ 55 a R$ 60 com estacionamento e guarda-volume. O parque tem 3 restaurantes, sendo 2 deles no andar térreo. O Otto's Burger oferece lanches e porções, como cachorro-quente, hambúrguer e batata frita. E ao lado dele está o Deliciotos, com opções mais saudáveis, como saladas e sanduíches. No andar superior, o restaurante Delícias da Flores oferece refeições mais completas, como frango à parmegiana, espaguete ao sugo. Também são vendidas papinhas industrializadas, além de frutas e sobremesas. Aqui nessas máquinas, ó, tem bebidas, salgados. Você chega, encosta sua pulseirinha, que é a sua comanda, né? E ele vai liberar o produto para você. Depois você acerta na saída. Inaugurado em junho de 2021, com uma área de 49 mil metros quadrados, o parque tem 7 piscinas termais e temáticas distribuídas em 4 andares e uma vista única para uma bela floresta de araucárias. Também tem toboáguas, piscina com ondas e ambientes climatizados com infraestrutura completa. Nos meses de janeiro, julho, novembro e dezembro, que são considerados alta temporada, o parque abre todos os dias. Nos outros meses do ano, é necessário conferir a programação no site, mas geralmente o parque abre de terça a domingo e em algumas segundas-feiras em datas específicas do ano. Se estiver gostando do nosso conteúdo, deixe o seu like para o YouTube entender que o nosso conteúdo é bom e assim indicar ele para mais pessoas. Ativa o sininho para ser avisado quando sair vídeo novo por aqui. E agora você também pode se tornar membro do canal e ganhar ajuda para montar o seu roteiro. Os ingressos são vendidos antecipadamente através do site e da central de vendas. O valor dos ingressos para adultos e crianças a partir de 4 anos é de R$ 249,00 na alta temporada e de R$ 199,00 na baixa temporada, ou seja, a partir de 5 anos já paga o valor integral igual aos adultos. Mas sempre tem promoção no site do parque com bons descontos e nos sites de compras coletivas, como o Tia Ofertas e o Laçador de Ofertas. Você também pode comprar diretamente na bilheteria do parque, mas é sempre bom comprar com antecedência pelo site para ter um pequeno desconto. A meia entrada está disponível somente para venda presencial na bilheteria do parque e conforme disponibilidade. Tem direito à meia entrada idosos, estudantes com carteirinha, portadores de necessidades especiais, doadores de sangue e jovens de baixa renda, que tenham entre 15 e 29 anos de idade, mediante apresentação da carteira de identidade jovem, o ID jovem, e um documento com foto. Mas agora preste atenção nessas dicas. Aqui no Aquamotion, os aniversariantes não pagam a entrada. Basta apresentar o seu documento com foto na bilheteria, comprovando que você está ficando mais velho naquele dia e você ganha a sua entrada. Se o parque estiver fechado no dia do seu aniversário, você ainda tem direito a essa isenção indo um dia antes ou um dia depois.
Você pode estar sozinho ou acompanhado de mais pessoas, mas só você ganhará o benefício da isenção do ingresso. E o Aquamotion fica bem pertinho do Snowland, que é outro parque muito famoso na cidade, pois é um parque de neve artificial. E no Snowland, você também não paga a entrada no dia do seu aniversário. Então, você pode visitar um parque pela manhã e o outro parque à tarde e conhecer os dois parques mais famosos, disputados e caros de Gramado de graça. Mas se você não estiver fazendo aniversário na época da viagem, calma que ainda tem uma maneira de ganhar um ingresso nos dois parques. Tanto o Aquamotion quanto o Snowland estão no Prime Gourmet, que é um aplicativo onde você faz a assinatura e entra para um clube de descontos. Quem tem a assinatura do Prime Gourmet compra um ingresso e ganha outro. Isso mesmo, uma economia enorme. Quem tem o Prime Gourmet tem desconto em centenas de lugares em Gramado e Canela. E você sempre compra um passeio, uma refeição ou uma diária em hotel e ganha outra. Os principais passeios de Gramado você encontra no Prime. A assinatura do Prime custa R$ 200 e vale por um ano, mas você pode ter um desconto e pagar apenas R$ 190 na sua assinatura se usar o nosso cupom Por Onde Andei. É o nome do canal digitado tudo junto. E esse valor que você investe na assinatura, você recupera rapidinho fazendo as suas refeições e os passeios com o Prime. Só aqui na Aquamotion, por exemplo, você já recuperaria o valor investido, economizando R$ 200 no ingresso. Pelo Prime Gourmet, você paga R$ 199 para duas pessoas ou R$ 298 para um casal com filhos, por exemplo, saindo a R$ 99,33 por pessoa. Então, baixa o aplicativo do Prime, seleciona a região de Gramado e Canela e compra sua assinatura com desconto usando o nosso cupom Por Onde Andei, escrito tudo junto. Que o local assim, é uma mega estrutura, só que não se enganem, é bem abafado aqui dentro porque a água é quente, é termal e aí muita gente junta, fica bem abafado. E é um passeio relativamente novo também aqui na Serra, é uma novidade, então tá bem cheio aqui hoje. Mas todos os andares tem banheiro, tem lanchonete, tem todo um suporte assim, mas não venha pra cá esperando assim, exclusividade, que vai estar vazio, porque ó, é assim. E podem falar que eu estou ficando velha e rabugenta, mas som alto é algo que me incomoda muito. E a estrutura do local causa um eco, que eleva e mistura ainda mais todos aqueles sons. O barulho dos jatos d'água, as crianças gritando, milhares de pessoas conversando, o som do DJ tocando. E ainda somados a isso, o clima abafado do lugar, eu confesso que me senti incomodada e não consegui relaxar. Vou deixar o som original do vídeo aqui para vocês terem uma ideia, mais ou menos, de como é o barulho por lá. Na minha humilde opinião, deveria ter um controle de pessoas por dia, para que a experiência no lugar fosse algo mais agradável e não ficar com essa sensação de estar num piscinão de ramos lotado. No final das contas, acabei achando um desperdício de tempo e dinheiro pagar tão caro para ficar tomando banho de piscina num lugar lotado e barulhento, tendo uma cidade tão bonita como Gramado esperando para ser conhecida lá fora. Mas essa foi a minha experiência. Tem gente que vai e adora e volta todo ano. Então, se você tem vontade de conhecer o lugar, vá. Pode ser que a sua experiência seja totalmente diferente da minha. E depois, volta aqui para me contar se fui eu que dei azar de pegar um dia lotado ou se vocês se incomodaram também com essas coisas que eu citei aqui no vídeo. E depois da nossa visita ao Aquamotion, era hora de nos despedirmos de Gramado e partir em direção à cidade vizinha, Canela, uma cidade charmosa e cheia de belezas naturais e passeios interessantes para se fazer. Continua aqui comigo, se inscreve no canal, até o próximo vídeo e a próxima viagem.